é que nos une e dá vida à comunidade do canal. Com Manuel Tomás, Manuel Serpa, Eugênio Leal e Irma do Castro. Do vento estar e não estar, tocar no seio do vento e ver a onda no momento de salgar a alma, estar e não estar, tocar no seio do vento. E ver a onda no momento de salgar a alma Partir na voz do vento Regressar em toada molhada Pela rocha e pelo relé Sai, te vento, sai barla vento, sempre à deriva, namora de um falo Sai, te vento, sai barla vento, sempre à deriva. Namora de um fado, partir na voz do vento, pintar um dia feliz, chegar e não chegar, partir do vento da sorte. E ver o Norte no momento de talhar a vida, chegar e não chegar, partir no vento da sorte, e ver o Norte no momento de talhar a vida, partir. Na voz do vento Regressar a entoada molhada Pela rocha e pelo relento Sai sota vento Sai mar Sempre à deriva, na mura de um falo, Sai, solta vento Sai, barra vento Sempre à deriva, na mura de um fardo Da Rádio Pico, bom dia, boa tarde ou boa noite, consoante a hora e o local em que se encontrarem aqueles espectadores que nos seguem por outras plataformas digitais. Partir na voz do vento, assim começamos. partimos na voz de Manuel Costa para o 19 programa de Maroices e Marzias, e como já perceberam, o nosso convidado especial de hoje é. O Manuel Costa, o senhor diretor de muitas coisas de que falaremos a seguir. A nossa equipa técnica é excelente e continua a mesma. A equipa que ganha não se mexe. Realizador Paulo Renato, Multimédia Bruno Melo, Som João Silveira, Câmaras Fernando Teixeira e João Fontes. Bom dia, ou melhor, boa tarde Costa. Costinha, Manuel Costa, Manuel Francisco Costa Júnior, também o Costa das Ribeiras, quer dizer, os nomes não, não continuam, mas Manuel Costa é professor de história, é diretor do Museu do Pico, é músico, é cantor, é autor, é um conversador nato, sai o pai. Já o pai era um conversador excelente. E Manuel Costa é um homem do Pico. Estes epítetos todos chegam para o caracterizar? Ou ainda é preciso mais algum? Não, não. muito obrigado. A honra de estar Toca. Muito obrigado. A honra de estar aqui com vocês, pessoas que conheço bem, todos, a todos. Muito obrigado por me darem esta oportunidade de, aqui na Madalena do Pico, a partir da Rádio Pico. Para o mundo ou para, quem, ou para quem nos quer ouvir, poder falar entre amigos. É isso, é como se estivéssemos numa adega do pico. É. Só falta o vinho. Só sim. falta o vinho, mas, é. mas a gente pensa que ele está aqui espiritualmente. É. Eu penso que eu sou, eu sou o Manuel Costa, acho que tenho ainda por cima o nome do meu pai. Eu tenho o meu nome é Manuel Francisco Costa Júnior, portanto o facto de ter o Júnior significa que o meu nome é o nome do meu pai. Eu tenho uma grande, eu tenho uma grande, uma grande, uma grande honra e um grande orgulho eh, em, em poder dizer que sou filho dele e sou filho da, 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 da Ema, da Ema à Vila Porto, que era a mulher dele, são os meus pais, das ribeiras do Pico. E portanto, Manuel Costa é, é, é isso, quer dizer, eu, no fundo, talvez. A minha missão seja perpetuar. eu já pensei nisso. eu não seja mais eu não seja nada, eu não seja nada, nem ninguém e não seja mais do que um perpetuador, um continuador legítimo, por via da consanguinidade da biologia e por, e, e por via da, da, da cultura, um continuador do meu pai. O que eu gostava de ser mesmo, o que eu gosto de ser é um continuador do meu pai. Ele tinha esse gosto pelo pico, amava o pico, amava o mar. E hum, eu não tenho essa, não tive essa felicidade, essa sorte. De, gosto muito do mar, mas de ter talvez a grandeza do mar que ele teve. Mas hum, é isso que eu sou. Sou um homem do chão, sou um homem do povo, sou um homem simples, sou um homem que ama coisas simples hum, e que procurei ao longo da minha vida com muitos tombos e muitos trompaços e com muitos trambolhões. Procurei honrar e dignificar esta ilha, este povo e esta comunidade. É isso, é o foco, é o meu foco até à morte. Muito bem, e por falarmos de comunidade, este programa, como já reparaste, é um programa que quer viver da e a comunidade do Canal, que é aquilo que nos dá forma, aqui, sobretudo nesta zona, mas enfim, toda a Ilha do Pico está uh, íntima ligada a esta comunidade do canal, por isso eu vou passar a palavra ao nosso melhor representante da outra, outra margem do canal, que é o Eugênio Leal e que uh, vai dizer o que entender. Muito boa tarde a todos, em especial Manuel Costa, uh, é de facto, como foi dito na introdução pelo Manuel de Mages é um homem do pico e que gosta muito da sua ilha, percebe-se? Percebe-se naquilo que escreve, percebe-se naquilo que canta e percebe-se também na sua conversa diária. E, portanto, é de facto um homem do Pico. Mas, sendo um homem do Pico que gosta muito, que gosta muito da sua ilha, é também um homem do canal. É verdade que algumas vezes se excede relativamente ao outro lado do canal, mas, enfim, todos nós também nos excedemos de vez em quando. E, por causa disso, não deixa de ser, de facto, um homem do canal, que, que encontrou-na através da música e da cultura, pode-se dizer que um embaixador do, dos Açores, enfim, de uma forma mais, mais específica, pronto, eu diria, da sua ilha, mas também um embaixador dos Açores, e estando ligado à, à cultura tem-no feito de várias maneiras, várias formas, inclusivamente também como diretor, diretor do, do próprio do Museu, do Museu do Pico. Uh, está ligado também ao FAIAL porque foi lá que estudou. E é lá também que tem muito bons amigos. Eu ainda agora, antes de vir, nesta, nesta semana, perguntaram-me qual era o tema do programa e também tenho aqui alguns cumprimentos e percebi também da de, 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 de amizade que nutres também por, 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 por os teus colegas e que a tua passagem pelo pelo Feial deixou assim como o teu irmão o teu irmão também foi um homem um estudante enquanto uh, estudou e viveu no Feial foi o que deixou muitas simpatias e muitas e muitas amizades e portanto uh, é nessa qualidade é isto que eu sinto do do, do Manuel do Costa que uh, desempenha as funções de diretor do museu do Pico e por a qual eu gostava de fazer uma pergunta não sei se posso já fazê-la Uh, que, como, como também estive relacionado, ligado ao, ao turismo, e portanto indiscutivelmente que turismo e cultura são áreas que estão interligadas, aliás, não é por acaso que na Madeira, a orgânica do, do, da Secretaria da, da, do Governo Regional da Madeira tem o turismo e a cultura uh, praticamente desde, uh, desde o início o Museu da ilha do pico tem três núcleos assim é assim que se pode se designar portanto La São Roque e na Madalena e logicamente que é um espaço obrigatório visitar todos eles mas sendo que o Museu dos Baleeiros nas raios do pico é aquele que de acordo com os dados estatísticos tem uma maior procura pelos pelos turistas cara amigo Costa um cidadão turista que chegasse ao aqui ao pico. Numa segunda-feira, desde outubro até hoje, que quisesse visitar um museu era possível ou não era possível? É <laughs> pergunta. Portanto, isso não era porque? Porquê? vou atacar com objetividade a tua pergunta. Nós durante muitos anos, de certo modo, seguindo a prática que é mundial ou internacional, de que os museus encerram à segunda-feira, uma prática mais ou menos consensual e aplicada internacionalmente os museus fecharem a segunda-feira é o dia que se considera que os museus precisam de descansar, de respirar de afinar, de limpar conservar algumas coisas as museografias os processos de comunicação até uma coisa mais ou menos consensual nós aqui, porque estávamos muito atrasados relativamente a outros espaços no mundo e a outras estruturas museológicas mundiais eu lembro-me que Comigo, mesmo comigo, Francisco também, mas comigo isso aconteceu muito. Nós tivemos vários anos a abrir à segunda-feira. Nós abrimos muitas vezes sete dias por semana. Depois isso indignou muita, principalmente os nossos colegas, os meus colegas e as outras ilhas, que encerravam à segunda-feira e nós persistíamos por muita pressão, porque havia uma grande pressão da da comunidade, do território, dos agentes turísticos, nomeadamente taxistas, agências de turismo, etc. Eu lembro, eu lembro é uma coisa interessante, Eugénio. Eu lembro-me de, por exemplo, haver pessoas, várias pessoas, muitas pessoas ao longo da minha vida, digamos ligadas ao turismo, à restauração, que diziam, que me diziam, Manuel Costa, tu não imaginas realmente as lajes. É um sítio mais recôndito, mais para trás da ilha, mais longínquo, mais distante. Portanto, o Museu dos Balheiros oferece ali um papel estratégico de alavanca, de, de ignição de motor de arranque para muita coisa que depois aconteceu uh, posteriormente. Ele dizia-me assim: tu não imaginas. O dinheiro que esse museu me dá a ganhar. E eu ouvia aquilo nos olhos, bem nos olhos daquela gente, e percebia o que eles me estavam a dizer: aqueles taxistas, aqueles restaurantes, aqueles hotéis, aqueles sítios que davam dormida. E, portanto, nós fizemos um esforço na altura para que abríssemos os eh, sete dias por semana. Depois fomos impedidos de o fazer. O diretor regional disse que não era possível, porque a portaria era clara, a legislação era clara e que não era possível o Museu do Pico ter uma espécie de legitimidade que a lei não lhe conferia. Como é que o museu havia de abrir isso? Um sete corporativismo. Dias? Um certo corporativismo. E pronto, esse... mas ainda fazemos coisas que eu não devia dizer aqui, mas que te vou dizer, pela grande consideração que tenho por ti e pelo muito que este museu te deve. Porque também agora, já que és o meu interlocutor, eu também queria aproveitar este pequeno momento para dizer que o museu é, mais uma vez, já o disse, mas agora é uma oportunidade a gente nunca sabe se amanhã há outra oportunidade. Amanhã é um dia incerto. E eu quero dizer-te antes que não haja dias certos, porque eles nunca são certos, é que aquele museu da indústria baleeira não estaria ali, nem existiria, se tu não tivesse existido. Esse museu deve-se a ti. A tua paixão, o teu gosto pelo mar, a tua resiliência, o teu comprometimento cultural e patrimonial, o modo como, como não permitiste, antecipando-te, a é que aquele museu pudesse ser, pura e simplesmente desativado, aquela fábrica da baleia, que era o maior, maior complexo fabril industrial eh, ligado ao processamento de cachalotes nos Açores, fosse transformado numa coisa qualquer, num edifício que podia apoiar a estrutura portuária. Digamos, da, do Porto de São Roque, e tu, muito bem, salvaguardaste a documentação integralmente, levaste-a para casa, acautelaste-a, deste-lhe um novo rumo, compraste o edifício e toda a estrutura envolvente esse edifício e permitiste que ele vivesse e que ele se transformasse num museu, que é o primeiro museu industrial dos Açores e um museu absolutamente essencial para explicar, não como de nós gostávamos, mas há de chegar esse dia. Atrás do tempo, o tempo vem, há de chegar o tempo, porque a estrutura está lá, o potencial está lá, e eu queria dizer, dizer publicamente o meu muito obrigado. Aquele museu deve-se a ti. Eu é que fico obrigado, ao Costa. E eu, eu só queria concluir Não. este raciocínio. Nós, de vez em quando, os meus colegas dão-me cabo da cabeça, e eu de vez em quando eh, transformo segundas-feiras em visitas pré, pré-comprometidas e. Etc., porque há uma pressão, há um barco que chega com 80 pessoas e que à tarde tem mais 40, são 120. Eu tenho uma pena daquele barco que diz, mas a gente não tem outro dia. Se o senhor abrir na segunda-feira, a gente podia ir lá dar uma, uma bicada. Eu digo assim, mas se, se os outros virem cá fora que a gente abre a porta e portanto vivemos nesta dificuldade. Uh, somos obrigados a fechar. Tínhamos talvez condições de poder abrir, em algum período alto do verão, no período ali entre junho e setembro, se calhar os sete dias, não se justificava no resto do ano, porque ainda há alguma sazonalidade, cada vez menor, mas obviamente somos obrigados a fazer isso, sabendo que isso prejudica e impede que nós possamos ter milhares de pessoas que nos escapam. Eu, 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 eu percebi isso. Porque no meu tempo já tive essa, no tempo em que existiam funções governativas, essa grande discussão com os homens da cultura, que não são homens da cultura. Quem impede que venham, que venham pessoas aos Açores, sejam turistas ou não, mas que estejam de passagens, e que os impede de uh, verem uh, os nossos museus, Portanto, não é gente da cultura no verdadeiro sentido da palavra. Isso é tudo um corporativismo. E aquilo que tu disseste relativamente aqui ao Museu das Lajes, no Faial, passa-se o mesmo relativamente aos capelinhos. Eu penso que eles agora abriram... E que, sendo o pico, uma ilha maior, não vai a um lado, pode ir ao outro, etc. Mas os taxistas diziam-me, isso e ainda hoje me dizem, se a gente não vai aos capelinhos. <laughs> A gente perde uma quantidade, sim, muito sim, dinheiro, sim, sim. porque não há nada para ir fazer e não vamos lá se não para a ir ver os campos. Portanto, a cultura, isto para dizer que a cultura deve estar. É o... Ao serviço da cultura, logicamente, mas in, inter, deve haver interação ao serviço da economia. E, concretamente, o seu, a sua principal tarefa deve Uma das suas principais tarefas na área económica é justamente uh, servir, servir o turismo. Porque tendo três, três núcleos de turismo do, no, no pico, não, não seria possível pelo menos abrir um. Claro! Um, não estarem não os três fechados no mesmo dia. Pronto, eu por aqui me fico, já percebi que tens feito. Um, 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 todo, o esforço, todo o esforço já é... até, até já disseste mais do que não, podia do, dizer. Do, n, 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 não é não mas <laughs> está isto... bom porque o programa torna-se mais vivo e a conversa e há bocado eu já julgava que o Eugênio que era o convidado de hoje tal <laughs> tal a forma como mas ainda bem ainda bem que que isso foi assim e que tu conseguiste preservar Uh, aquele valor que é uh, considerável, como o Costa também o, o afirmou agora mesmo. Se tu me permites, -me, uh, dia, só -me diz, uma diz, diz, diz. me permiso, que é assim. Aquilo que o Jânio Leal está a dizer, do meu ponto de vista, eu compreendo a estrutura, eu compreendo a lógica. Uh, do ponto de vista do pessoal, do, do era pessoal, fácil de dos resolver. É, quer dizer, não era uma coisa impossível. fizemos lo muitos anos, até com menos recursos do que aqueles que temos agora. Era possível. De forma faseada, se calhar intermitente, hum. não os três. Polos ao mesmo tempo, mas rodando, tendo um fim de semana para um polo, um outro fim de semana para um polo. Era possível. Eu percebo, mas há uma visão, há uma visão que é, que é autoproclamada, purista e assenta em cientificidade e tecnicidade. Que eu tenho grandes dúvidas, porque eu sempre pensei. Que o museu, para além de cumprir as suas funções de salvaguarda do património e de comunicação do património e da identidade dos povos, o museu é feito para a comunidade e para o território e deve estabelecer com o território uma relação forte, uma relação modular, uma relação de compromisso e de vai-vem constante. Não pode, não pode ser. Digamos, uma casa de apreços de uma lógica mercantil <laughs> uh, pura e simples. Mas eu sempre tive o gosto de pensar, porque isso era-me dito todos os dias, Pá, por amor de Porque eu sei que o museu, num turismo que começa a ganhar pulso e a ganhar músculo, o museu não se podia divorciar desse, desse movimento de que ele tem razão, que tínhamos que fazer um esforço todos juntos para ainda ir mais longe. Porque o museu tem aqui um papel económico muito interessante e deve desenvolvê-lo sem complexos. Não deve ter, porque são, isto tem é aqui alguns complexos, quase coletivistas, uh, stalinistas, estatizados. <laughs> Permitam-me este. este... Razão, Permitam a Estou a falar aqui está sem engulhos, pá. Estou a falar sem engulhos. Já tenho 62 anos, já não preciso ter engulhos. Porque é no sentido de que esta visão purista, como se a cultura, dar a mão à economia e aos privados, seja um pecado mortal. Isto é um erro crasso. Isto é um erro estratégico. O Eugênio Leal está a pôr a mão na ferida. Portanto, a cultura existe, desenvolve o seu papel, profia o seu caminho, a sua visão, a sua missão cultural, mas ao mesmo tempo articula-se com o território, com a comunidade, com a sociedade e com a economia local, é para isso que ela deve existir. Mas esse entendimento é um entendimento há uma fricção entre um conjunto de pessoas puristas que acham que até o museu se aliar à economia local é uma perversão e uma destrução da sua própria função. Assim é difícil. Muito obrigado. Oh, Sérgio, não sei se queres continuar neste... Opa, não. Mas podes continuar. Boa tarde. Antes uh, de mais, eu queria saudar o trovador mordo dos Açores. <laughs> Isso aí. Sem qualquer favor. Sem qualquer favor. O nosso programa hoje tem o orgulho de ter o maior... O, o trovador mordo dos Açores. Sem incontestável. Uh, mas eu queria usar aqui uma frase tua, Manel. É, é feliz e fantástico o povo que tem memória, que se recorda, que se celebra e se revisita. A tua vida é uma revisitação. Ou seja, há aspectos na tua vida... Tu, quando tocas magistralmente, e magistralmente viola da terra, estás a pensar na viola ou é uma revisitação ao passado? Ou seja, aliás, o museu é uma revisitação. Mas a tua vida é mesmo uma revisitação? A minha vida é eu ter percebido que muito daquilo que se vende uh, de contemporaneidade. E de, eu, eu, eu não sou contra a contemporaneidade, nem contra a modernidade. Porque esses movimentos fazem parte da própria dinâmica da vida, das sociedades e portanto. A gente não pode olhar para o passado de forma estática, excessivamente nostálgica e romântica, e ficar lá. Porque a gente sabe, é quase uma lei da biologia e até do biologismo cultural, que tudo o que não se modifica morre. Tudo o que não se reinventa está condenado a morrer. E culturalmente é assim. Portanto, o processo de inquietação é um processo permanente. Agora, se me disseres que eu percebi. Posso estar profundamente errado, eu posso estar profundamente errado, e aceito que esteja profundamente equivocado e errado. Mas não há modernidade, nem há contemporaneidade e são chavões e são conceitos completamente estéreis, muitas de vezes inócuos, sem préstimo e sem serventia. Só há modernidade e contemporaneidade quando ela for beber a seiva do chão e a seiva da herança e a seiva da memória. Portanto, a memória nunca pode deixar, nós nunca podemos deixar de farejar a memória, porque é na memória que nós construímos e reinventamos o, o presente e o futuro. Por isso, se os museus cortarem completamente porque há aqui, aqui linhas de pensamento e há aqui, e aqui posições, às vezes extremadas, radicalmente extremadas e opostas de que os museus devem cortar completamente com o passado. Devem ser propostas de. Explicação do presente e do futuro cortando, porque o passado é uma coisa, pode ser bolorento, befiente. pode ser bafiento, isso mesmo, pode ser bafiento mas o passado tem que ser eternamente revisitado. Eu acho que canto quando canto, permitam-me essa imodéstia, se canto como canto, eu não sei porque faço, não sei como faço. a gente não sabe como faz. Eu acho que o escritor também, quando escreve, não sabe. Como é que escreve e porque escreve. É uma força que mexe com ele e ele vai juntando palavras à frente de palavras. Agora a nossa vida está lá. A nossa vida está lá sempre. As ribeiras, o meu pai, o Porto das Ribeiras, a ponta do Morricão, a ponta da Calheta, o Pico, uh, uh, o Mar. Isto está lá sempre. E eu te sinto que quando canto estou constantemente a olhar para isso, nunca olhando. Mas isto está dentro de mim e sai. Não sei como. Eu estou a falar de processo musical. O processo científico é um processo diferente, mais técnico, tem uma sistemática, tem uma metodologia, tem lados conceptuais, tem coisas diferentes, em constante evolução. O processo criativo, o processo criativo da música, eu não sei. O processo criativo é ser verdadeiro. O processo criativo. Eu tive uma conversa fantástica com o Camané este verão passado. Encontrei-o ali fora do, do Serres Bialel. Encontrei, eu tenho uma paixão muito grande por Camané, que é o maior cantor de fato português depois do, do caso do Carmo. Para mim é o maior. Quando o outro morreu, ficou o substituto. É, até que, e eu, eu perguntei-lhe: a sua voz impressiona-me e a sua voz provoca-me uma inquietação e um desassossego. É um misto de paixão, de amor, de inquietação, de dor. Qual é o segredo? Eu, para ele, ele disse, o segredo é ser verdadeiro, é o segredo, não há segredo. Não há técnica nisto, não há, não há aprendizagem. Eu tenho, eu tenho o meu irmão, ensinou-me isso, pá. O Meu irmão ensinou-me isso. Vocês ajudem-me só nisto. O Meu irmão ensinou-me isso. Quando o Emílio Porto me quis dobrar, o meu amigo Emílio Porto, meu segundo pai, quando, quando o Manuel Emílio Porto me quis dobrar e disse, Manuel, tu tens de cantar isto, que esta respiração tem que estar a colar. Naquela frase, ou naquela sílaba, e não na outra. Tu não podes respirar a meio, não podes cortar essa frase. Essa sílaba tónica é aí que tem que ser. Agora faz isto, tu fazes essa porra facilmente e tal, faz isso facilmente. Desculpem. E, é, e eu fiquei atordoado, porque aquilo, cada vez que eu ia fazer uma coisa com o Emílio, aquilo mexia comigo, não era eu. Era uma coisa que o Emílio queria que eu fosse. Ele estava bem intencionado. Ele depois desistiu, disse: e eu falei com o meu irmão, oh, opa, como é que é aí? Como é que é? Como é que eu resolvo isto? Ele quer, ele quer que eu cante isto desta maneira, pá, mas eu canto como um, um selvado, bravio. Eu sou uma coisa que só instinto, eu sou só o instinto. É só um instinto. E ele disse, Manuel, é isso mesmo, nunca deixes o instinto. O meu irmão tinha aprendido na sua formação superior como ator, como o meu irmão tinha... É esse instinto aqui é o que te diferencia. Quando perderes o instinto e perderes essa intuição... Que vem do chão, que vem dos nossos pais, que vem da, do mar e da terra. Quando perderes isso para seres um lírico, um cantor lírico tecnicamente perfeito, deixas de ser tu, deixas de ter piada. Eu mantive-me assim, um, um, uma coisa brava, um, uma sil, um silvado bravo. É isso que eu sou. E com silvado ou com onda, chegámos a meio do canal, ou seja, a meio do programa, é a altura para. As memórias do canal virem ao de cima e desta vez com Dias de Melo e o seu último romance na voz de Armando Castro. Ah. Memórias do canal através da literatura. Micro. Não sei, nem me importa saber quem foi a queixa e quem a levou para Lisboa. Por outro lado, além do ofício com a notícia, ainda ninguém me veio substituir, nem nenhuma ordem me chegou mandando-me apresentar no comando da Marinha. Por outro lado, receber recebi foi um telegrama em cifra de oficiais amigos. Comunicavam-me, às primeiras, o chefe destes serviços pensou propor a minha, a minha demissão pura e simples de delegado e colocar-me em qualquer repartição sem a mínima importância, o que seria humilhante. Era um castigo, não vejo porquê, bastante severo. Os restantes oficiais, incluindo dois almirantes, opuseram-se e o que vou sofrer, pode que alguns o considerem uma punição, mas de qualquer modo não passa de uma punição dourada, usa-se muito, com a minha imediata promoção a primeiro tenente, seria daqui a um ano e meio, e a colocação como chefe do principal departamento dos serviços marítimos em Aveiro, a minha terra onde tenho a minha casa e o liceu para o meu rapaz, que para ele entrará este ano. Como veem. Só tenho pena de vos deixar e de me ir sem, sem ver resolvido, como propus, ou melhor dizendo, propôs o Capitão do Porto, o caso dos contratos com todos os baleeiros, incluindo remadores, em todos os portos baleeiros de todas as ilhas e do continente, que também lá os temos em Setúbal. E a sua mulher, os seus filhos. A Marília, no começo. Mas depois da vinda do telegrama em cifra dos meus amigos está radiante os rapazes é que já tinham arranjado por aqui amigos o Roberto de qualquer maneira teria de entrar para o Liceu este ano e não o temos senão na horta. a liduína essa mas tem que ser e em haver encontrará novas amiguinhas perante aquela serenidade e o facto de aquela saída mesmo por castigo acabava resultando numa melhoria de situação considerável, inclusive na promoção antecipada. Saíram da delegação marítima pesarosos, sim pelo afastamento do amigo, mas conformados com, tan com tanto ir ele para melhor. Até que o que veio substituir era um terraço um beba da pior espécie, por uma boa babadeira fazia tudo o que armadores e negociantes de óleo de baleia quisessem. Foi ele quem mandou os baleeiros encabeçados pelo senhor Artur para a cadeia. Semanas de corridas aconteceu. Tinha de acontecer um dia, a partida no Lima do tenente Romero da Silva e família. Não. Não se pode contar. Foi a vila, o cais da vila a transbordar de uma multidão de baleeiros e pescadores. Eram os do calhau do norte, da manhãinha Cadeta de Nesquim, da Aguada, de Santa Cruz das Ribeiras, da própria Vila, das Lages, de São João, além das muitas amizades que ele e a mulher tinham feito. Mestre Manuel Garcia, Mestre Gil, muitos outros velhos homens do mar já retirados da atividade e imensas de fora do meio marítimo. Entre os baleados apareceram, que cinismo, Chico Gaudêncio, pouco depois o Albafar. O Manuel Alfaiate para o Domingo Salão, estes canalhas, vamos dar-lhe uma tunda que nunca mais esquecerão, disse, e era para atuar imediatamente. O Domingo Salão, embora fosse tão pronto como o Manuel Alfaiate, neste modo de fazer justiça, à margem dos tribunais, é que vamos, há muito as estão a pedir. Vão tê-las, e de nós os dois, de mais ninguém, mas não aqui nem hoje. Acabava o tenente Romero da Silva e a família de embarcar, os que ficavam muitos entre lágrimas e todos profundamente doridos, diziam-lhe adeus enquanto a lancha se apartava do cais e com o grande mestre José Tiaguinha, grande lobo do mar, um dos bons amigos do tenente Romero, leme suas lágrimas de muito idoso a lhe as profundas rugas do rosto, conduzia a velha Lourdes para o Lima. Ainda ancorado ao largo, mas já por ordem do Comandante a levantar o ferro e com as máquinas prontas para largar. E as lágrimas de Mestre José Tiaguinho Leme de Lourdes, no mar com o Tenente Romero e família a bordo, para se irem no navio e em terra, em cima do cais, lágrimas a escorrerem pelas faces ou a vidrarem os olhos de tantos baleeiros e pescadores. O Chico Galdense e o Albafar andavam por ali, gozando. O Manel Alfaiate e o Domingos Salão não tiraram, não tiravam os olhos inovoados do navio a sumir-se para além do castelete, pensando amargos. Daqueles dois, vocês têm passado a vida a nos roubar e a rir-se da gente. E agora mais esta, escorraça o nosso legado marítimo daqui para fora. Vão, vão roubando, vão escorraçando. Quem está conosco vão se rindo fanfarronando se da própria obra, mas olhem que atrás do tempo tempo vem e lá diz o ditado, ri melhor quem ri por último em breve vão vocês ter o que há muitos haviam ter tido o Lima já navegava há momentos acabava de desaparecer para lá do Castelete com sua carga de passageiros entre todos o segundo tenente Romero da Silva e a família a bordo. A Montanha Cobria-se de Negro. Este uh, texto que eu li é, é do último capítulo de um livro do Dias de Melo, A Montanha Cobria-se a, a cobria de Negro, uh, que foi escrito no ano 2007. Creio que é a última obra de Dias de Melo. a última obra. Manuel Costa, bem-vindo ao nosso programa, mais uma vez. Muito obrigado. <laughs> é Manuel muito gosto ter-te aqui. Eu queria fazer uma observação e uma pergunta depois. Eu recordo-me de quando estava a viver em São Miguel, há poucos anos atrás, de um grande concerto que tu deste no Teatro Miquelense. Eu sentado na primeira fila, foi uma noite espetacular, deliciosa. Foi mesmo bom, muito bom. Muito obrigado por aquele concerto. Obrigado eu. Uh, a pergunta que eu te queria fazer, eu gostaria se pudesses comentar uh, sobre o concerto, como é que aconteceu e, e o que é que sentiste naquele dia. Foi. foi, foi... Mas depois deixa-me só fazer sim, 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 um, mais uma pergunta. Claro, claro. Que é a ligação da obra toda de Dias de Melo sobre uh, os baleeiros, a baleia, a epopeia, uh, e a ligação com o Museu dos baleeiros e, e da Indústria baleeira. <laughs> há alguma ligação? Consegues ah, dizer? eu penso que há uma que, que há ligação. Eu vou fazer esse, eu vou responder-te com a maior sinceridade possível. Eu tenho sofrido algumas alguns, alguns, alguns amassos por ter tido a ousadia, o atrevimento, o atrevimento uh, intelectual e moral, ético, de dizer o que penso sobre sobre Dias de Melo, é um olhar, o pensamento de um homem, Armando Castro, não é mais do que o seu olhar, não é a verdade, há muitas verdades eventualmente, e cada olhar constrói uma realidade, até a própria irrealidade é uma construção do nosso olhar. Não há propriamente uma realidade. Portanto, aquilo que eu digo é aquilo que eu penso e só o que eu penso. O que não significa nada mais do que aquilo que eu penso. Obviamente que a figura de Dias de Melo é uma figura polémica. Foi polémica, é polémica. Era um pessoal primário, um homem da calheta de Mesquim da Ponta da Ilha, um homem que tinha sobre si. De certo modo, a carga a carga de poder e pertenceu ao Partido Comunista e de ser um homem de uma esquerda mais radical. E obviamente que isso trouxe-lhe também algumas dificuldades e alguns amargos de boca, isso é normal que assim seja. Esse olhar, o olhar sobre Dias de mel nunca pode ser, não se pode desvincular, é muito difícil. Desvincular o olhar sobre o Dias de Mel, sobre o esteta, o escritor, o artista, porque no fundo é isso, o ficcionista, o novelista, etc. Uma nota mais disso sabe, eu não sei quase nada, logo nada. Mas não se pode, de, de, digamos, desligar o, o, o esteta, o criador e o criativo, do processo da sua visão do mundo. Dias de Mel tinha uma visão do mundo que era esta. Era um homem que tinha uma visão do mundo socialista, comunista, marxista do mundo, marxista-leninista do mundo, com tudo o que isso implica. Eu não tenho, mas ele tinha. E, portanto, a sua obra fica trespassada por esse olhar, por essa visão do mundo. É óbvio, está assumido. Eu estava a ler e eu estava a perceber claramente a sua obra assenta, para além das questões poéticas e estéticas, que não cabem agora aqui, nesse texto, nem nessa pergunta, mas se a gente olhar a obra, especificamente a obra da baleia, mas outra, outros domínios, também está lá essa visão do mundo, a luta de classes está lá. Dias de Melo não abdica disso. De, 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 digamos, de contar histórias onde se encontram, frente a frente, dominadores e dominados, opressores e oprimidos. Isso é a, a pedra de toque. A pedra angular da sua visão do mundo, que assenta filosoficamente e ideologicamente na sua própria concepção da literatura e da arte. É um agnóstico, com pitadas de, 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 de ateu, que depois, na ponta final, fica amansada na, na sua idade. Estamos a falar deste homem. Deste homem concreto, se não, não, se não olharmos para ele, desta forma concreta, não entenderemos nunca a sua obra. É o homem da calheta, da ponta da ilha. Uh, é um homem, uh, é um professor primário, não é um cientista da língua portuguesa, não é um académico de topo, não é um professor doutor, nem sequer um professor de liceu. Dias de Melo é um professor primário, que escreve, escreve bem, e tem grande escreve. projeção regional, muito bem, muito grande bem. Grande projeção nacional e até grande projeção e até alguma projeção, não digo grande, alguma projeção internacional. Claro que eu, eu, eu ah, ah, Há uns tempos fez-se um programa de televisão no Museu dos Baleares, mas o objetivo, ou então eu não me fiz entender, e peço desculpa às pessoas, peço desculpa às pessoas, aproveito agora para pedir, pedir desculpa às pessoas, ou então não era essa a minha intenção. Mas não mudei a minha visão sobre a questão. Houve uma, uma funcionária da Direção-Geral da Cultura que disse: Nós queremos fazer um trabalho sobre as cassetes do Dias de Melo que se encontram depositadas. No Museu dos Baleiros. O levantamento oral que o Dias de Mel fez para fazer a, a, na memória da gente. Está tudo o que é o original em, cassete, em cassetes. E o seu gravador pequenino, que ele andava com ele a tira colo foi lá à casa dos meus pais muitas vezes, com caldos depois, ele gostava muito de caldos de Cherno, uma posta de cômodo, uma cabeça misturada. Para ele era o ideal. Quem não gosta do que? Cherne era uma boa escolha. Eu gostava de Cherne, não, gra, não grande, porque era gordo. O alguma não gosta, não pode ser, deixou cinco assim, mão um de dedo, é só é uma olha em cima da tigela, que mas se pode comer. Portanto, era um, era um caldo para ele fabuloso. O bagre misturado. Com, com um carrilho de congro e ao mesmo tempo uma posta de chênis, para ela era a delícia, uma batata cozida e um molho cru. E ela adorava, e estava lá horas e horas com a minha mãe. Eu lembro-me disso e com o meu pai, sentados -se na mesinha da cozinha e tal. é Aquele homem é, era um homem que, que portanto, fez, esse, fe, fe, fez essa obra fantástica, na memória das gentes, sobre os homens da terra e do mar, mas as cassetes estavam lá. E, e a jornalista. Estava ligada à DRAC, fazendo um programa sobre os museus todos, perguntou: é eu sei que vocês têm isso, não era possível se filmar essas cassetes. Eles filmaram as cassetes, as cassetes tinham alguns nomes, posto de maneira e tal. E depois surgiu a pergunta, a pergunta fatal. A pergunta fatal que me criou muitos engulhos, mas olha, a vida é feita disso. Amados e odiados, a vida é feita disso. Não há outro caminho. Esse calvário tem que ser percorrido, não há outra forma de viver. Uh, portanto, o que aconteceu foi que a pergunta surge. E então, qual é a importância do Dias de Mel? A mesma pergunta que tu colocas aqui. Qual é a, a importância de Dias de Mel para a museologia uh, do ponto de vista baleeiro? E eu digo assim: é difícil, é difícil. Eu disse, é difícil. Claro que depois, eu disse muito, mas depois na montagem da peça monta-se aquilo que se quer. São poucos minutos, um minuto ou dois e tal. Poucos segundos, às vezes. O que eu, o que eu disse assim, a gente, está, isto, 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 obviamente que houve muita gente que escreveu sobre a baleia. O Sr. Marino escreveu sobre a baleia, uh, o João Afonso escreveu sobre a baleia, o João Gomes Vieira, que morreu há poucos dias, escreveu sobre a baleia. Tínhamos as duas grandes bíblias, que era o Malcolm, o Malcolm Clark, o grande uh, antropólogo, sociólogo, quer dizer, etnólogo ligado à baleiação, que veio dos Estados Unidos escrever aqui. Uh, em meados do século XX, que é a grande bíblia sobre a baleia, e o Mousinho de Figueiredo, são ainda os livros de Charneira. O Jacques Garcia agora escreveu um livro com muita qualidade, que, se, que faz uma espécie de síntese de sistemática sobre essas grandes obras. Mas é um livro proveitoso e um livro, um livro forte, que vem arrumar a casa fazer coisas importantes. Mas estou a dizer, há muito, há muito, há muito pouca bibliografia. O Do doutor Ricardo Romão, Romão Madruga da Quarta ainda tem escrito recentemente muita coisa importante sobre, sobre, sobre a avaliação, com grande qualidade sobre o vinho e sobre a avaliação. Tinha sempre a, a simpatia de me vir trazer ao museu os seus livros, deixava um para o museu, um para mim, autografado, fez isso ao longo de anos, ao longo de anos, e, portanto, eu disse assim, eu disse numa, num, numa, numa forma especulativa. Não é possível, de facto, avaliar com rigor. O museu foi feito por, por comissões instaladoras, comissões de acompanhamento. O Elder Diniz esteve à frente do Museu dos Baleares muito tempo, isso é sabido. Foi o seu primeiro diretor, depois foi uma espécie de diretor ainda não institucional. Depois veio o, o Elder Diniz, depois veio o Francisco Medeiros, o meu colega. Mas, obviamente, que Dias de Melo tinha uma relação com aquele museu muito forte e escreveu muita coisa sobre a necessidade como o menino Ávila também escreveu, sobre a necessidade de eventualmente se musealizar ou se fazer resguardar, salvaguardar as memórias da baleação num museu. Isso foi escrito nos jornais. Agora, eu penso que a minha pergunta é uma pergunta especulativa e continua no ar. Que é, eu não tenho, digamos, a certeza de que isto possa ser assim. Claro que o Dias de Meloma é que fez o museu, mas a gente sabe todos disso. Mas também a gente sabe que quando a literatura se apodera de um tema, ela ganha uma dimensão completamente diferente. Porquê é que a pesca do atum ainda não mereceu o museu que devia ter? Porquê é que a pesca de, digamos, de, em barcos de boca aberta, a pesca artesanal, tantos temas que os nossos Açores têm, fantásticos temas, que as Ilhas dos Açores têm, por que é que nem todos se transformaram, do ponto de vista memorial e patrimonial, em conduto, em conduto museológico? Isso não é uma coisa do pé para a mão. Ou uma decisão política e técnica, científica, ou então uma, uma pulsão comunitária. E a minha pergunta vai clara: a pulsão comunitária podia existir. Havia um contexto favorável, havia uma, aqui no Pico, principalmente nas lajes do Pico, havia uma obsessão por aquela pesca, por aquela atividade. Mas a minha pergunta vai logo direitinha a isto. O contexto está lá, mas quem é que o amplifica? Quem é que o mediatiza? Quem é que coloca a arte dentro dele? Quem é que lhe dá ressonância e eco e coloca na literatura e na ficção o tema da baleia? Não é cientificamente. Porque cientificamente tem menos força, só tem força depois. Quando o museu nasce, é que a ciência tem que aparecer em força. E aí a ciência tem um papel absolutamente imprescindível, porque é preciso estudar, é preciso conhecer, é preciso investigar, é preciso... Sem, sem querer interromper-se, sempre ouvi dizer que os romances de Jorge Amado trouxeram mais informação e mas, mais conhecimento claro. sobre os problemas do Brasil do que, do que os relatórios oficiais do governo, do governo Federal. É? Tomás. Mas continua que eu estou a gostar muito. Não, mas é isso mesmo que o Manuel Tomás acabou de dizer. Portanto, a literatura de Dias de Melo lança o tema para a praça pública e coloca, é a sua visão do mundo, numa visão dicotómica, quase manicaísta, neorrealista, que é de um lado, os trabalhadores oprimidos. Do outro lado, os empresários. O mundo não pode ser visto totalmente assim. Não é bem assim. Mas também é assim. Mas também é assim. Portanto, eu acho que a obra de Dias de Melo foi um fator fundamental uma espécie de ignição, de motor de arranque para que depois. A, a comunidade se sentisse, porque os livros, os livros do Dias de Melo alavancar a autoestima do mar. meu pai dizia, estou, vocês estão a falar com o filho de um homem do mar, vocês não estão a falar com um gajo que, não, que nunca ouviu nada sobre o mar. Eu posso, eu posso ser ignorante cientificamente em muitos domínios, mas eu vivi a vida toda até ele morrer com um homem do mar dentro de casa. Percebi as angústias, percebi o sofrimento, percebi o prazer, percebi a paixão, percebi o amor que ele tinha pelo mar e as grandes contradições que o mar lhe causava. Ele diz Manuel: na hierarquia, na hierarquia da pesca, o baleiro está no fim. É o último. Tem essa dimensão épica que vocês querem contar, dos godos, dos arpoadores, dos oficiais, que são figuras como o futebolos, o Eusébio dos pontapés, que mete na baliza. É pá, mas isso, o atum é mais importante do que isso. A pesca artesanal, que tem séculos, é mais importante do que isso. E, portanto, a baleação, baleeiro é um indivíduo que ganha muito pouco sazonalmente. Meu pai andou na baleia muitos anos, casou com a minha mãe, ainda era a começou com o 14, casou com a minha mãe e aos 34 anos deixou a baleia nos anos 50 para, para se bandear para o atum. O que o meu pai dizia que era o que é que lhe impôs esta gente? Não foi a baleia que lhe impôs esta gente. A baleiação é uma, é uma coisa dura, miserável, amarga, encardida, de um escudo para o porco e para, e para a caixa do milho. O museu, o museu mostra esse lado? Não mostra. E comete um erro. E o Dias de Mel dizia-te isso. Dizia-me, dizia, tipo... dizia, dizia isso. Está aqui o lado épico, a epopeia, a dimensão mítica, a dimensão mística até. Estão aqui. Está aqui vendida quase o um Moby Dick, num sentido heroico e épico. E a dureza, uhum. e a sujeição, e a submissão, e a pobreza, e o sofrimento, e, os, e as nádegas cheias de sangue, de tanto remar. Portanto, é, o Dias de Mel quis expor isso a nu. E eu, por isso a nu, se despertou nos Baleeiros pela primeira vez, ninguém. Quer dizer, eu, eu, eu vivi numa terra de Baleeiros. O meu irmão tem 70 anos. O meu pai nasceu em 22. Estou a falar de uma coisa que mais ou menos ouvi e vi. Ouvi e vi, não, não vivi, mas vi. E, portanto, o meu pai dizia assim, Manuel, aquela vida foi dura. A gente tinha que fazer por causa de um escudo, mas aqui não é que foi. Foi a Cofaco e o peçanha, que aqui na Madalena, isso é que foi a, explosão, a implosão completa da nossa vida de pescadores. E, portanto, para, para, para vos dizer que quando o Dias de Mel passa a escrever, eu sinto completamente, pá, nas ribeiras isso foi completamente verdade. E nas lajes do pico, que é o, os sítios que eu conhecia melhor em criança, que é. O baleeiro adquire uma dimensão por via da ficção de Dias de Melo. O baleeiro é resgatado de um certo silêncio e de uma certa mudez histórica, de uma voz sem voz, uhum. de uma história sem história dentro. E, portanto, o responsável não é a história, porque a história muitas vezes é fria, técnica. Fala de cadeias operatórias, de coisas sistémicas, coisas analíticas, factos, processos técnicos. Mas não há gente lá dentro. Mas a baleação teve gente lá dentro. E o Dias de Mel preocupou-se menos com os aspectos técnicos, que o Moby Dick tem, por exemplo. Que é uma, o Moby Dick é uma bíblia de aspectos técnicos. O Herman Melville foi longe. Quem quiser estudar a baleiação americana, lendo o Melville, fica a perceber tudo como é que uhum. se fazia a bordo no navio baleia americano. O Dias de Mel não se preocupa tanto com isso, preocupa-se é com o outro, da outra dimensão. Outra, outra, e com e... a condição humana. Uma condição humana. E eu despertar essa, essa coisa, o meu pai sente isso de diferente. Aqueles baleiras das ribeiras, epá, há um homem que escreve sobre nós. Há um indivíduo que está a publicar livros, livros que estão a ter sucesso sobre a nossa vida, encardida. E sobre a nossa vida silenciosa. E, portanto, isso é o fator, é preciso resguardar essas memórias. Eu estou convencido que. A literatura de Dias de Melo tem um peso. Claro que depois o resto é político, claro. é decisão política, é decisão estratégica, é o território, é a comunidade, é o João Afonso, é o conhecimento que se tem, é as comissões instaladoras, é o Elda Diniz, é um conjunto de pessoas, de sábios locais, que são decisivos. Isso aí já não é o Dias de Melo, que faz o museu. Mas ele está lá por trás. Ela é uma mola, do, do meu ponto de vista. Pronto, eu disse que considerava o Dias de Melo. Com as devidas proporções, o nosso Melville uh, arquipelágico, isso foi considerado uma heresia, uma autêntica heresia, e, e, e custou, sem eu ter culpa, talvez, e não querer fazer isso, perdoem mas pessoas que assim o entenderam, pessoas que eu admiro que tenho os livros das pessoas em casa e que leio os livros, uh, peço desculpa às pessoas, as pessoas talvez entenderam mal, eu não quis ofender ninguém, não quis dizer que o Dias de Mel tinha feito o museu e que essas pessoas não tinham contribuído de forma decisiva para fazer os museus, o que eu quis dizer é que a peça era sobre o Dias de Mel, não era sobre mais ninguém, não me estavam a fazer a pergunta sobre o João Afonso, sobre o Elder Diniz e sobre existe, existe. todos os historiadores da Baleia que existem, estavam a fazer a, a, a pergunta que tu fizeste, Armando Castro, e portanto eu respondi é que... que ele estava para nós... Como o Melville estava ah. para a avaliação mundial a uma escala de facto diferente. Também sei o para é. nós, para nós que vamos andando no tempo, o programa do Costa devia ter tido uma alteração em vez de uma hora, quatro horas, talvez não, não chegasse, mas não, pois, é tempo. o momento nós, nós picarotes e comunidade do canal somos eh, bafejados por uma sorte extraordinária e essa sorte extraordinária é uma deusa que existe, que nos protege, que nos anuncia coisas boas, coisas menos boas, que é a nossa montanha. E houve um poeta do Pico, um filósofo do Pico, que escreveu um poema extraordinariamente belo sobre a nossa montanha e que o Costa, juntamente com o Porto, não é? Com o Porto, arranjou uma forma de tornar esse poema eterno através da canção Montanha do meu destino. É isso que nós vamos ouvir a seguir, canção uh, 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 Montanha, uh, uh, do uh, Montanha do bom, meu Manuel, destino. Manuel, desculpa, mas de facto uh, os escondimentos daquele número musical são impressionantes, além da, dos ENs que fizeste referência, o Emílio Porto tem um valor incalculável e tem uma Manuel Costa, quer dizer... Um, três. Canta, é três. Três em um. Três, dizer, Isto é de uma riqueza fantástica. E depois tem a montanha como símbolo a, nossa, a montanha do nosso destino. De facto, eu não conheço nenhuma dos números que o Manal canta. E peço-lhe muitas vezes para cantar. A, a, porque eu não conheço nenhum número que tenha os condimentos que este número tem a vida que este, que este número tem. Portanto, é, é extraordinária nesse aspecto. Portanto, é a montanha do nosso destino. Vamos Muito obrigado, ouvir. Manuel, por teres colaborado, por teres ajudado a criar este número. Vamos ouvir então, Montanha do meu destino. Montanha do meu segredo, Montanha do meu destino colocaste-me com um dedo imprimindo em mim um signo quando me viste nascer montanha da minha dor montanha Olhaste-me com amor Desejos da minha louca ambição, encheste-me alma com beijos do fogo do teu vulcão quando me viste nascer. Senha da minha sorte, o gênio do meu viver, encomenda me na morte. Quando chegando ao fim, mas ainda permito uma rodada aos meus amigos para mais uma uma questão ao Costa, Armando. Eu tinha feito tinha pedido um comentário ao concerto de. <laughs> de São para a gente falar mais um bocadinho de música para não ser só museu. Como me só um bocadinho porque lembrei-me lembrei do Emílio que já lá está e pronto. É um, esse concerto foi um concerto, a gente às vezes diz estas tolices chama tolices, porque eu gosto tanto de cantar uh, num sítio qualquer, num balcão, como eu, eu é verdade, eu, é, eu gosto tanto de cantar num também senti aqui a saudade do José Ferreira, que, que tinha esta paixão por esta ilha e por este, por este canal, por este canal, que ele também era um homem do canal, o José Ferreira. Era um homem do faial e do Pico. E é, a gente tem sempre aquela coisa que eu, eu, quando canto e gosto, e quando me sinto bem, quando estou bem, eu gosto de cantar em qualquer sítio. Quer dizer, para mim, o Teatro Micalense não é mais importante do qualquer sítio. Agora, é claro que o, o, o Teatro Micalense dá assim aos músicos, que não, coisa que, não, que eu não sou, é, dá assim aos músicos uma espécie de consagração. Epá, o gajo já foi ao Teatro Micalense. Se <laughs> Foi uma sensação boa, fui muito bem tratado. Uma coisa que eu tenho que dizer aqui, que é uma coisa que, que me acontece sempre, sempre em São Miguel. Não sei porquê, não sei porquê. Uhum. Mas eu tenho um tratamento em São Miguel uh, espetacular. Uh, a maneira como as pessoas me tratam, as pessoas como me respeitam, as pessoas como, como profissionalmente preparam o som, a luz, a máquina, digamos, do, do, do backstage, quer dizer, toda aquela preparação... Aquilo é feito, eu às vezes tenho a sensação que eles estão a fazer aquilo para um profissional, como se fizessem para o Camané ou para a Marisa. Quer dizer, com o mesmo, com o mesmo rigor e com o mesmo profissionalismo. Eu gosto muito disso. Eu, eu tenho uma pena quando se, se trata mal da Terra, se dá um pontapé nos da Terra e se põe na coroa da Lua tudo o que vem de fora, dá-se-lhe todas as condições. Não, em São Miguel não tenho essa sensação. Como em muitos lugares, mas em São Miguel tratam-me sempre muito bem. E portanto foi um concerto que eu gostei muito de fazer. Fiz fora, já há vários, fora, ah, no exterior, mas esse Teatro Miguelense foi um concerto memorável para mim. Uh, não era. Uh, a questão é não era ser. O, o Teatro Miguelense foi. Uh, eu acho que a casa estava cheia. Estava cheia. Acho que o Teatro estava cheio. Foi a sensação que tu tiveste de cantar. Eu, como assistente, eu gostei muito daquele espetáculo. Acho que foi um belíssimo espetáculo. Que fizeste. Muito Agora, a, a, a pergunta era de cima do palco, qual foi a tua sensação? Foi muito bom, porque estava olhando para baixo e estava vendo pessoas conhecidas, muita gente conhecida. Não há nada melhor do que a gente ver. Não há nada melhor do que a gente ver a nossa gente por perto. Já passamos cinco minutos. Mas só, é mais, é uma só mais uma pergunta e Costa, é uma pergunta muito importante. Os números não definem a qualidade do museu, mas ajudam. Os números de visitantes ao Museu do Pico são impressionantes. Como é que explicas? Sim, sim. As, são áreas míticas ou sim. há qualquer coisa de facto e no meio disto tudo? É assim, eu penso, há eu, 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 qualquer coisa, tem que haver qualquer coisa. Obviamente não são os funcionários que fazem essa coisa. Nem eu, nem os funcionários. Essa coisa existe. Foi, eu penso que foi a sabedoria. Isto é uma ilha de, isto é uma, isto é uma ilha de gente que, com uma certa. com uma resiliência uma resiliência sábia. E é os fundadores disso, que na Madalena, em São Roque e nas lajes, tiveram essa capacidade. Foram muito assertivos, eu disse isso agora há bocadinho aqui o meu amigo Jane Leal. E essa capacidade de perceber é o mar. É o mar e a terra, isto é que é. Porque a maior parte dos museus dos Açores são, são museus que não são monotemáticos, são museus poli, muito politemáticos. Portanto, é uma manta de retalhos, é um pouco de etnografia, depois o têxtil, depois é o calçado, depois é a louça, depois é a cozinha, depois é um bocadinho de etnografia pescatória, depois é a arte contemporânea, depois é a arte sacra. É essa mistura. Pois essa mistura não dá especificidade, não dá singularidade. E tudo o que é único é melhor. E estes aqui no pico tiveram a sagacidade e a lucidez de perceber o que é que nós somos. O que é que nós somos acima de tudo? Terra e mar, de braço dado sempre. Então, vamos fazer museus que tenham esses dois grandes temas: a terra e o mar. Terra, por natureza, o vinho. Expressão maior: a ilha era vinho e o vinho é... O vinho era a ilha. E, portanto, o vinho. E depois, no mar, uma grande pesca. Que não sendo única, como eu acabo um bocadinho diz há outras pescarias também muito relevantes, mas esta, porque tem, entronca na, nas baleações do mundo. Porque nós baleámos no mundo antes de, antes de balearmos aqui. Não. Portanto, essa, nós temos dois temas que poucos museus têm essa capacidade. Nós temos um potencial que está a 20, 30% do que pode ser. Isto pode ser um caso, perfeitamente, fantástico, de sucesso. Assim haja capacidade e vontade política, técnica, sabedoria, talento, engenho para fazer isso. Porque é, são dois temas que têm, repara, o movinho tem uma paisagem cultural da Unesco, património mundial. Portanto, nós temos uma relação com o mundo, não é o vinho do pico no seu olhar estreito e local, é o vinho na sua universalidade. Depois, a baleia é a mesma coisa, as relações com a América, as relações com o País Basco, com, com regiões da Europa. Portanto, qualquer um destes temas, sendo locais, são absolutamente eh, internacionais e universais. E têm narrativas potentes, que têm o cinema por trás, a literatura, a arquitetura, a música, o vídeo. Portanto, tudo isto é um potencial tremendo. E depois é a forma como nós fomos contidos grandes arquiteturas e partimos do sítio. Não fizemos coisas colossais, foram, eles fizeram bem. Nós precisávamos agora de fazer melhor. Nós precisávamos, de ter, já há anos que estamos em déficit, que era robusto ser, robusto ser o, que te, os que temos, o que temos e melhorar a comunicação e as questões técnicas, científicas e de museografia. Agora os temas são muito fortes, a arquitetura é notável, tem expressão mundial também e depois uh, uh, isto funciona de forma fantástica são números colossais são números de facto fantásticos nós o ano passado em pandemia só para dar um número a década foi sempre acima de 30 mil e tivemos em 2000 em 2000, atingimos em 17 18 e 19 o o, o número histórico de 64 mil 65 mil e quase 65 mil nestes três anos 2017 64 mil 407, em 2018, 65.103, em 2019, 64.905. É notável este número. E em 2020, em 2021, em pandemia ainda, nós tínhamos caído para 16.165 em 2020 e recuperámos logo em 21, o ano passado, e regressámos a 48.906. Tivemos quase 50 mil visitantes. Oh, Manuela, Isto isso corresponde... significa, no âmbito regional, significa. Isto correspondeu a 40% da visitação toda dos Açores, o que é notável. Muito bem, gostaríamos de continuar. Isto deixou aqui um, um apetite para este programa acabou por ser quase eh, exclusivamente sobre a baleia, mas deixou um apetite para um programa com o Manuel Costa sobre o outro lado do Museu do Pico, aquele que já existe que é o do vinho e o outro que ainda falta, que é o da construção naval. E com isto nos despedimos. Até daqui a 15 dias. Foi um prazer estar convosco. Bom dia, boa tarde ou boa noite para todos os que estiveram conosco.